Tudo bem? Bem-vindos de volta a mais uma aula. Na aula passada a gente começou a ter uma introduçãozinha né, sobre o, o conteúdo novo, que vão ser os horários, então hoje a gente vai entrar de fato nesse conteúdo, tá bom? Gente, vamos lá sem delongas, né? sem mais delongas, vamos já já esperar o meu PowerPoint funcionar. Será que chove? <laughs> Ai, ah, gente, vai demorar. Eu não sei. O, o computador às vezes é lento, a gente tem que esperar o tempo dele. Muito bem, vamos lá. Então, a gente vai continuar com o nosso conteúdo Telling Time. A gente vai ver isso pelas próximas aulas, tá? Em inglês é, é extremamente importante que a gente veja de uma maneira bem minuciosa, porque. É, as maneiras de se falar do horário em inglês são similares com o português, só que é bem fácil da gente se confundir. Não que seja difícil, mas é fácil da gente se confundir. Então vamos lá. Para começar, gente, vou te... eu fiz desenhos porque é impossível eu desenhar no, no computador sem ter que usar. Uma... Enfim, ficaria mais simples o processo e eu acho que mais eficaz da maneira que a gente teria aula numa sala de aula usando o quadro, tá bom? Então vamos lá. Falando dos minutos passados. Na aula anterior eu falei para vocês que o nosso relógio ele vai se dividir em duas partes, né? Então primeiro a gente vai ver essa parte que tá aqui em roxa destacada com uma flechinha inclusive, é a parte do lado esquerdo. Por que, que esse relógio ele vai ser dividido em duas partes no inglês? Porque uma parte vai falar de minutos que passam, outra de minutos que faltam. Então, ele não é a mesma coisa que no português. Exatamente, não é. Então, primeiro a gente precisa entender a lógica de como eles enxergam o relógio para daí poder começar a entender como é que se forma o horário. Então, a primeira parte que a gente vai ver vai ser aqui do 12, que vai ser a hora cheia, e o minuto 1, até aqui no 6, que vai validar o minuto 30. Então, do lado direito aqui do relógio, a gente vê do minuto 1 ao minuto 30. Em português, a gente vê esses minutos de que jeito? O número 1 como 5 minutos, o 2 como 10, o 3, 15, o 4, 20, o 5, 25 e o 6, 30 minutos. Em inglês é diferente? Nesse lado do relógio, não. Então, no inglês, a gente também vai validar. Esse lado do relógio com, o com a mesma quantidade de minutagem. Então eu tenho, claro que aqueles é, risquinhos aqui, né? Vai contando cada um minuto também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então aqui no relógio em inglês eu também tenho minuto 5 no 1, um, 10 no 2, 15 no 3, 20 no 4, 25 no 5 e 30 no 6. Seis, no seis. O que eu tenho que chamar a atenção de vocês aqui é que embora aqui no número 3, seja tri, é, 15, eu não vou falar 15 em inglês. Existe um momento que eu falo, mas existe uma maneira mais falada. Então, pode existir um momento em que vai ser falado o número 15, mas normalmente ele vai ser chamado por outra definição, ok? Primeira parte, tranquilo, né? Eu vejo cada um do, dos números como uma minutagem de 5 em 5 minutos. O lado do direito do relógio, ele vai ser, ser usado para contar os minutos que passaram de dentro de uma determinada hora. Como assim? Então, eu vou virar, eu vou voltar aqui. Deixa eu ver se lá no primeiro. aqui tem uma hora. Então, eu tenho aqui todo esse lado direito do relógio, que vai ser responsável por contar a minutagem que passou de uma hora. Por exemplo, se eu olho esse relógio, que horas são dentro desse relógio? Eu tenho aqui, então, o 12, o 3, o 6 e o 8, né? 6, 7, 8. Portanto, em teoria, aqui seriam 8 horas e 8 horas cheias, porque está ligado aqui. Mas, calma aí que eu tenho um negócio aqui... Deixa eu achar a minha caneta. Aqui. Se eu tivesse, por exemplo, esse ponteiro exatamente aqui onde ele está, sem julgar, tá? Porque é difícil desenhar com o mouse. E vamos supor que eu tivesse aqui de minutos. Lembrando que a gente viu lá na frente que aqui eu tenho. 5 minutos e aqui eu tenho 10. Então, quando eu estou falando do ponteiro dos minutos, ou seja, o ponteiro maior, quando ele estiver apontando os minutos do lado direito do relógio, eu vou dizer que aqueles minutos se passaram de dentro de uma hora. Então, eu tenho aqui, por exemplo, nesse relógio aqui. Eu tenho as 12 horas e aqui eu tenho 10 minutos. Então, vamos supor que seja 12. Esse, eu não sei Esse relógio eu não sei nem. Ele nunca na vida está no horário certo. Então, eu tenho aqui 12 e 10, mais ou menos. Isso quer dizer que passaram-se 10 minutos das 12 horas. Se eu tivesse com o horário, por exemplo, aqui, 11 e. 4. Eu diria que se passaram 20 minutos das 11 horas. Então, o meu ponteiro, estando aqui, espero que tenha dado para ver bem, porque eu não sei se vocês vão enxergar espelhado se o relógio vai estar tá certinho ou não, tá? Então, eu tenho aqui 10 minutos passado das 8 horas. Se vamos supor que fossem 11 horas. Então eu marco aqui o ponteiro curtinho com o, o, a hora e o ponteiro grande com o um minuto. Se fosse no caso esses dois valendo aqui, eu teria dito que se passaram 10 minutos das 11 horas, se passaram 5 minutos das 11 horas, se passaram 15 minutos das 11, 20 minutos das 11, 25 minutos das 11 e meia hora se passaram das 11, ou seja, 11, 5 11 10 11 20 11 6. eu falo também em inglês desse modo vamos ver lá para frente então a primeira coisa que a gente precisa entender quando for ler um relógio em inglês é que no lado direito quando estão marcando os minutos desse lado os minutos se Passaram de dentro de uma hora cheia. Então eu tenho 11 horas e dessa hora cheia das 11 horas, se passaram 10 minutos, se passaram 15, se passaram 20. Para eu dizer que se passaram esses minutos, eu vou usar ou a palavra after ou a palavra past. Tanto faz qual. Ah, eu acho que after é mais fácil, eu falo só after. Tudo bem, não tem problema, mas tem que aprender os dois. Porque vai dizer que se... Vamos supor que uma hora aconteça de você tá viajando lá pra... Pro Canadá com os pais de vocês e vocês estão dentro do aeroporto e de repente toca aquele sinalzinho falando do horário de algum voo ou vocês estão em algum lugar onde vocês precisam, vocês estão assistindo TV em inglês em outro país e tá falando do horário. Você pode ter escolhido usar sua palavra after porque você achou mais fácil. Mas, existem outras pessoas que vão eventualmente usar o past. Então, é bom saber os dois. Que quando eu estiver falando que passaram-se tantos minutos de dentro de uma hora, eu posso falar tanto o after quanto o past. E o que, que vai significar isso? After, depois ou após, que é sinônimo, é a mesma coisa. E o past é passado de. Ou seja, quando eu volto lá no meu primeiro relógio, eu falo em inglês que 10 minutos se passaram das 11. Ou 10 minutos depois das 11. 10 depois das 11. Então, eu posso falar 10 depois das 11, 10 após as 11, ou 10 passado das 11. Ok? É um pouquinho diferente, mas daqui a pouco vocês vão, vão pegando o ritmo e vão entendendo que, na verdade, é bem similar ao português. Existem só algumas maneiras um pouquinho diferentes da nossa em outros momentos. A gente pode escolher usar uma que a gente acha mais fácil, mas tem que entender todas para a hora que outra pessoa fale de outro modo ou que na prova vocês sejam cobrados de outro modo, vocês também saibam. Tá bem? Espero que vocês tenham entendido até aqui. Por enquanto, eu acho que tá bem tranquilo. Se tiver qualquer dúvida, a gente tem chat daqui a pouco. Vocês podem tirar todas as dúvidas que vocês tiverem sobre o trabalho, sobre a, as atividades, a tarefa ou mesmo sobre o conteúdo da aula. Fiquem à vontade para tirar dúvida. Nunca tenham vergonha ou medo de tirar dúvida. Esse momento é para isso, tá bem? A gente se vê daqui a pouquinho no chat e quanto ao conteúdo, a gente se vê na próxima aula. Um beijo, tchau e se cuidem!